excelência sem perigo e do ligeiro do salário mínimo. Jeitinho brasileiro do suborno, do dinheiro que dá mais sempre chega primeiro. Ha! Da injustiça ao preconceito que nasce embaixo, vive embaixo e só sobe pra lavar banheiro. País dos ricos, do terceiro mundo, não paga escola, hospital, criança e largado do mundo. Que não olha no olho, mas dá tapinha nas costas depois de fuzila. Porque toda sua vida não pode ser morta, idolatrada, mas não tem quem salve. Será que seus filhos aprendem a lição? Porque ser morta, idolatrada, mas não tem quem salve. Não haverá mais nas igrejas. Não tem função que invejavam, que condena o ato falho, mas aprova quem paga no ato e vem com falso moralismo. Torce o nariz pra todo mundo, mas é merda que fode com tudo. Enquanto a bola for mais importante que o hospital inteiro, enquanto as escolas se tornam puteiro, enquanto o fácil for melhor do que fazer direito, enquanto o povo troca voto por dinheiro. Pode morta, idolatrada, mas não tem quem salve. Mas não recicla a mente. Esse é o país com chance de glória, mas não enxerga pra